No estádio da Serrinha, a intenção do Guarani era vencer o Goiás para confirmar de vez a boa fase. Mas logo aos 14 minutos de partida, o balde de água fria. Apodi cruzou na área e Aleph Manga abriu o placar para os donos da casa. Gol do Goiás! Sou Goiás Esporte Clube, eu sou Goiás. O Bugre, que entrou em campo muito modificado por conta de suspensões, respondeu com Bruno Silva. O mesmo Bruno Silva que quase entregou o segundo gol para o Goiás. Sorte que Gabriel Mesquita estava atento. Na reta final da primeira etapa, ainda deu tempo para Tadeu salvar os donos da casa novamente após finalização de Alan Victor. Daniel Paulista voltou do intervalo sem alterações e só foi mexer no time pela primeira vez aos 18 minutos. E foram duas delas que movimentaram o jogo em Goiânia. A primeira foi nessa chegada de Matheus Souza aos 37 minutos. E a segunda culminou no gol do Guarani. Júlio César recebeu de Pablo da direita e cabeceou no cantinho. Segundo tempo! Mas o gol do Camisa 94 não serviu para muita coisa. Isso porque o Goiás tinha ampliado o placar minutos antes com o Nicolas. É gol! Gol! Gol do Goiás! Eu sou Goiás Esporte Clube, eu sou Goiás. Resultado final, Goiás 2, Guarani 1. A derrota afasta o Guarani um pouco mais do grupo de acesso da Série B. É uma equipe que foi muito mudada para essa partida, né? Uma equipe muito diferente da que geralmente vem jogando, que geralmente costuma iniciar as partidas. E esse entrosamento também é uma coisa que pode ter impactado, principalmente nos minutos ali iniciais. Mas, de uma maneira geral, vamos seguir trabalhando. Lógico que não estamos satisfeitos com o resultado, mas seguimos em frente agora. Né? Tivemos dois jogos fora de casa, jogos dificílimos, onde o Guarani volta com 50% de aproveitamento desses jogos, para agora, dentro de casa, fechar o turno e tentar buscar mais uma vitória. A origem, a origem! A origem do gol! A origem do gol para todos os bugrinos que estão acompanhando aqui o nosso programa. Derrota 2-1, mas o Júlio César deixou um bonito gol de cabeça espetado lá no estádio da Serrinha, em Goiânia. Para todos vocês, a origem, a origem, a origem, a origem do gol! O Goiás abriu 2-0 no placar. E aí teve esse lance aqui, ó. Pablo fez um belíssimo cruzamento e o Júlio César, que tinha entrado no segundo tempo, aliás, entrou bem. Foi votado pelos integrantes da equipe esportiva da Rádio Bandeirantes como craque do jogo. Ele que havia bastante tempo que não atuava, estava se recuperando de uma contusão e marcou esse gol de cabeça. E aí, CH, você que comentou o jogo pela Rádio Bandeirantes, o que achou aí da derrota do Guarani? Achei ruim, né, Batista? Era um jogo possível de pelo menos empatar, o time sentiu muitos desfalques. Os laterais do Guarani não estiveram bem, com exceção desse cruzamento do Pablo, Eliel também bem abaixo. Zaga atrapalhada, Gabriel Mesquita falhando vergonhosamente no segundo gol. Lá na frente o Lucão de novo não funcionou e o Andrigo, Batista, muito abaixo do que jogava o Regis. Depois, com as mexidas, o time melhorou, mas infelizmente não deu tempo de pelo menos empatar. Eu não gostei do jogo. A única coisa que eu gostei foi no momento que trocou. A hora que trocou, o time foi para cima, deu a impressão até de empatar o jogo, mas não deu tempo, infelizmente. Júlio Nascimento, a sua opinião? O Guarani perdeu 2-1 e cai na tabela de classificação, foi para sétimo lugar. Pois é, né, Batista, mas está ali colado ainda no G4, a vitória contra o Avaí fez até com que esse jogo tivesse um peso menor. O Guarani estava muito desfalcado, teve até um volume ofensivo muito interessante, né? O Tadeu, que é o goleiro do Goiás, para mim, ao lado do Diego Silva do CRB, é o melhor goleiro dessa Série B, fez um jogo espetacular. Isso mostrou que o Guarani conseguiu um pouquinho de volume ofensivo, mas defensivamente o time tem caído muito, né? Tem oscilado muito nesse aspecto defensivo e isso acabou colaborando um pouquinho também. E só para já antecipar, amanhã tem jogo do Guarani de novo, não vai contar com o Eduardo Persson, não vai contar com o Índio, não conta ainda com o Rodrigo Andrade, provavelmente o Tony é quem vai jogar nesse meio campo,
Então isso muda um pouquinho também o estilo de jogo, né, de criação para o jogo contra a equipe do Botafogo, Batistão. O Tony que entrou muito mal, né? Fez uma péssima partida. Aliás, o segundo gol do Goiás, o Guarani estava atacando, teve um cruzamento e o Matheus Souza entrou finalizando na entrada da pequena área. Aí o goleiro fez uma grande defesa, aliás, foi o grande destaque da partida, foi o goleiro Tadeu do Goiás. E no contra-ataque, falha de marcação do Bruno Silva e também do Tony. Ninguém marcou ninguém e esse é o gol, ó. E aí o Aleph fez o cruzamento, falha também o Gabriel Mesquita, muito criticado nas redes sociais, e o Nicolas manda a bola para a rede. Vamos lá, Tigrão, já comenta aí desse jogo também, já projetando o jogo de amanhã. Então, o Guarani quando perdia por 1-0 no segundo tempo, eu não gostei do primeiro tempo, aliás, não gostei do Goiás também, esperava muito mais do Goiás, provando aí que o nível da Série B está muito baixo, essa é a verdade, o Goiás é um frequentador do G4, assim como o Guarani. Então, só retificando, o Guarani joga na quarta e não amanhã, quarta-feira. Exatamente, contra o Botafogo em Campinas, no Brinco. Então, bem sinteticamente, com 1-0 para o Goiás, o Guarani no segundo tempo amassou o Goiás. E esteve a pique de empatar por várias oportunidades e aí esbarrou numa grande atuação do Tadeu. Mas estava preparado o gol de empate, que já seria um grande resultado. Aí toma um gol bobo como tomou 2-0 e acabou fazendo aquele gol que estava desenhado para empatar a partida com o Júlio César. Porém, já tinha tomado um segundo de maneira infantil. Só por isso que o Guarani perdeu, mas não merecia ter perdido, não.